Deixa eu te situar, porque este é um dos casos mais estranhos de todo o catálogo do Pink Floyd. Uma canção que assombra as margens da história da banda sem nunca de fato pertencer a ela. Embryo foi escrita por Roger Waters por volta de 1968, nos anos incertos depois da saída de Syd Barrett, quando a banda procurava o que viria a ser. Eles a tocaram ao vivo, muitas vezes, e no palco ela cresceu até virar um veículo para longas improvisações, esticando-se e mutando-se em algo bem maior do que a canção em si. Mas aqui está a parte estranha. Embryo nunca foi lançada num álbum de estúdio próprio do Pink Floyd. A versão de estúdio que existe surgiu quase por acidente, numa coletânea da gravadora, lançada sem a verdadeira bênção da banda. E o grupo essencialmente a renegou, deixou-a para trás, nunca lhe deu um lar próprio. Então esta é uma canção sobre um ser não nascido, que foi ela mesma, num certo sentido, nunca de fato nascida. Uma composição que permaneceu num estado permanentemente embrionário, tocada mas nunca consagrada, viva, mas nunca trazida ao mundo dos discos acabados. E uma vez que você percebe isso, uma vez que você vê que a canção sobre o que ainda não nasceu é ela mesma uma canção ainda não nascida, você não consegue lê-la senão como uma peça de filosofia disfarçada de curiosidade. Então vamos descer ao lugar antes do nascimento, onde esta canção espera, e perguntar o que ela de fato sabe. Comece pelo que a canção é, na superfície. Embryo é cantada do ponto de vista impossível de um ser que ainda não nasceu. Uma consciência ainda dentro do útero, encolhida no escuro, esperando, ciente. Ela imagina o não nascido como já de algum modo presente, já uma espécie de eu, flutuando no calor e no silêncio antes de o mundo começar. Há algo terno nisso, e algo perturbador, porque a premissa em si é um paradoxo. Falar como o embrião é conceder uma voz ao que ainda não tem voz, dar consciência ao pré-consciente, imaginar um eu onde ainda não há um eu. E no momento em que você leva essa premissa a sério, no momento em que você de fato a habita, você se encontra de pé na beira da mais antiga e mais sombria pergunta que a filosofia já fez. A pergunta que quase ninguém quer fazer em voz alta. Não o que acontece depois que morremos, mas o que havia antes de nascermos. E se vir ao mundo, afinal, foi algo feito a nós, e não por nós. É para aqui que eu quero levar a canção, ao território do que eu chamaria de pessimismo do nascimento. Porque é a essa tradição que Embryo pertence, tenha Waters pretendido ou não. Estamos acostumados a pensar na morte como o grande infortúnio, a coisa a ser temida e lamentada. Mas há uma linha de pensamento mais estranha e mais radical, que remonta aos antigos gregos e que localiza o infortúnio não no fim, mas no começo. Os gregos contavam uma história sobre o rei Midas perseguindo o sábio sátiro Sileno para arrancar-lhe o segredo do que é melhor para os seres humanos. E Sileno, quando enfim capturado, riu e disse que a melhor coisa de todas está inteiramente além do teu alcance. Não nascer, não ser, ser nada. E a segunda melhor é morrer logo. Não nascer. O não nascido, nesta antiga e terrível sabedoria, não é o desprovido, aquele que perdeu a vida. O não nascido é o afortunado, aquele que ainda não foi lançado ao sofrimento que o nascimento inicia. E Embryo, ao cantar de dentro do útero, ao se demorar naquele escuro quente antes do mundo, coloca-se exatamente no limiar, para o qual os gregos apontavam, o último instante do ainda não, antes da queda no ser. A voz moderna desta tradição, e a mais próxima do meu coração, é Émile Cioran,
que construiu uma filosofia inteira em torno de uma única frase insuportável, que não vale a pena o trabalho de se matar, pois você sempre se mata tarde demais, porque a verdadeira catástrofe já aconteceu, e aconteceu no nascimento. Cioran escreveu um livro cujo título diz tudo, do inconveniente de ter nascido. E o seu argumento, se você pode chamar de argumento algo tão visceral, é que a consciência é uma ferida, que nascer é ser expulso da paz da não existência para o tormento da consciência, do tempo, da decadência, do saber que se vai morrer. Para Cioran, o embrião não está esperando que a coisa boa comece. O embrião está desfrutando, sem saber, do último resto da coisa boa, o esquecimento quente antes da catástrofe do eu. E escute como o embrio, a canção, assenta-se perfeitamente dentro desse pensamento. Ela habita o útero. Não se apressa rumo ao nascimento. Ela segura o momento anterior, o momento suspenso, flutuante, intocado. E não celebra tanto a vida que vem quanto nos suspende, com o não nascido, no último silêncio antes de tudo começar a doer. Há uma palavra alemã que dá a isto a sua espinha filosófica. E ela vem de Heidegger. Geworfenheit, o estar lançado. Heidegger dizia que a condição fundamental da existência humana é que somos lançados a um mundo que não escolhemos. A um tempo, um corpo, uma família, uma história, uma morte. Nada do qual consentimos. Não decidimos existir. Simplesmente nos encontramos já aqui, já em curso, já caindo através de uma vida que nos foi dada, sem que fôssemos consultados. E nascimento é o nome desse lançamento. Nascer é ser arremessado, sem consentimento, do nada para o tudo. O embrião na canção é o ser na própria borda desse arremesso, o instante antes do lance, ainda recolhido no escuro, ainda inteiro, ainda não quebrado pelo mundo. E o conhecimento insuportável que a canção rodeia sem nunca enunciar é que o arremesso está vindo, que o calor vai acabar, que aquele a quem se canta está prestes a ser expulso para uma vida que exigirá tudo e não prometerá nada, e que ele não tem voz nenhuma na questão. E agora volte ao fato com que eu comecei, porque é aqui que a canção se torna quase insuportavelmente perfeita. Embrio nunca nasceu. Foi escrita, foi tocada, cresceu enorme no palco, e então foi abandonada, deixada de fora de todo o álbum de verdade, lançada só por acidente, renegada. A canção sobre o não nascido foi ela mesma negada um nascimento próprio no corpo da obra da banda. E há uma beleza terrível nisso, uma justeza acidental, como se a canção tivesse encenado a própria filosofia. Porque se o sentido mais profundo de Embrio é que não nascer é a sua própria estranha graça, então uma canção que nunca nasceu de fato manteve, num certo sentido, fidelidade ao próprio ensinamento. Ela permaneceu no estado embrionário sobre o qual cantava. Ficou no escuro quente do não lançado, do inacabado, do ainda não, nunca arremessada à luz dura de um álbum acabado, julgado, consumido. A canção praticou o que pregava. Recusou-se a nascer, e ao recusar, preservou exatamente a condição que descrevia, o estado suspenso, não caído, não julgado, antes que o mundo te agarre. É por isso que Embrio, apesar de toda a sua obscuridade, pode ser uma das coisas mais silenciosamente radicais que a banda já tocou, mais radical na sua implicação do que as grandes declarações sobre o tempo e o dinheiro e a loucura que os tornaram famosos. Porque aquelas grandes canções são sobre a vida, sobre o que nos acontece uma vez que estamos aqui, os relógios, o dinheiro, o colapso. Embrio vai mais para trás. A pergunta por baixo de todas elas,
A pergunta de se estar aqui foi algum dia um presente. E responde, sem ousar dizê-lo em voz alta. Na voz de Sileno e de Cioran, e do mais antigo pessimismo que existe, que o escuro quente antes do mundo talvez tenha sido o melhor de tudo, e que tudo o que veio depois, cada relógio e cada moeda e cada perda, é simplesmente o longo desenrolar de um lance que ninguém escolheu. Deixa eu dizer uma palavra sobre onde esta canção se situa na evolução da banda, porque ela nos diz algo. Embryo pertence aos anos psicodélicos tardios e proto-progressivos, o período depois de Barrett, em que o Pink Floyd procurava uma identidade, experimentando todo o futuro possível. E há uma ironia profunda no fato de que esta canção em particular, no palco, tornou-se um dos grandes veículos de improvisação da banda, inchando de um curto e gentil esboço de estúdio para uma exploração ao vivo expansiva que podia durar muitos minutos, mutando-se em efeitos sonoros, gritos e longas passagens instrumentais. Pense no que isso significa. Uma canção sobre o não nascido, sobre o ser ainda recolhido no escuro antes de se tornar algo definido. Tornou-se na performance a coisa mais mutante, indefinida e ainda em formação do repertório deles. No palco, Embryo nunca estava acabada. Nunca se assentava numa forma única, perpetuamente no ato de se tornar algo a que nunca chegava de fato. A canção encenava o próprio tema, não só por nunca ser lançada, mas por nunca ser a mesma duas vezes, por permanecer na performance eternamente embrionária, eternamente ainda não. É como se a banda compreendesse, talvez sem articular, que esta era a única canção que jamais deveria endurecer numa coisa acabada, porque todo o seu sentido vivia no estado antes da forma, antes da definição, antes do nascimento numa figura fixa. E há mais uma sombra aqui, a sombra que recai sobre tanto do que o Pink Floyd fez nesses anos. Isto foi escrito no rescaldo de Syd Barrett, o fundador perdido para o colapso, o gênio que a banda teve de deixar para trás. Barrett era uma espécie de inverso do embrião, uma consciência não esperando para nascer, mas se desfazendo. Um eu se dissolvendo em vez de se formar, desfazendo-se a si mesmo em tempo real, enquanto os outros assistiam, impotentes. E há algo silenciosamente devastador na banda, naqueles anos, produzindo uma canção que canta do limiar da consciência, da borda do eu. No exato momento em que tinham visto um eu se desintegrar na outra borda. Embryo segura o começo, o ainda não formado. Barrett encarnava o fim, o desfazer-se. Entre esses dois limiares, o não nascido e o já se dissolvendo, jaz o frágil intervalo inteiro de se ter um eu. E o Pink Floyd, em 1968, estava de pé nos escombros de uma ponta, enquanto cantava baixinho da outra. Então, quando você for procurar este fantasma de canção, esta coisa que a banda fez e não quis guardar, escute-a como o que ela secretamente é. Não uma curiosidade menor, não uma sobra de estúdio, mas uma meditação a partir do limiar da existência em si. Uma canção que canta do único lugar de que nenhum de nós consegue se lembrar, o escuro quente antes do arremesso. E deixe que ela te deixe com a pergunta que foi feita para fazer, a pergunta que Sileno riu e que Cioran escreveu, e que esta canção não nascida vem segurando no escuro por mais de 50 anos. Se o embrião, no seu escuro quente e em espera, já tinha tudo, a paz, a inteireza, o silêncio ainda não quebrado, então o nascimento foi o começo do presente, ou o fim dele, e tivemos sorte de ser lançados, ou a canção tinha razão em permanecer não nascida.